Olá pessoal, então, né? Vou estar tá começando aqui um videozinho bem arcaico e simples, né? A intenção é só passar conteúdo. Eu vou estar fazendo um teste das mídias diretamente dentro do aquário, né? E então eu não vou estar tá falando muito sobre outros assuntos, assim, ou ensinando algumas coisas, né? É, por que, que eu resolvi fazer esse teste, né? Primeiramente, eu já me perguntei isso, muita pessoa já me perguntou. Eu vejo nos grupos de vez em quando, pessoas com essa dúvida assim: se eu colocar a cerâmica, a mídia biológica, dentro do aquário, ela vai ser efetiva? Ela vai funcionar? Então vamos aos porquês né? e como. É, primeiramente, lá no filtro a gente tem um fluxo muito bom por entre as mídias, certo? É um fluxo óbvio, vamos dizer assim Se eu pegar um saquinho desse aqui de cerâmica Como a gente, classicamente, 99% das pessoas usa, né? É, esse tipo de material E colocar num canto dentro do aquário Eu não vou conseguir ter um fluxo de água bom Como eu teria dentro de um filtro, né? É... E também eu teria um acúmulo de sujeira, né? Imagina lá no miolo desse saquinho de cerâmica aí Como é que ia ficar, assim, questão de acúmulo de sujeira, né? E questão de fluxo de água, e fica péssimo, né? Então a gente já descarta esse tipo de cerâmica. E eu preferi optar né? por trabalhar com essas mídias da... em blocos. assim Por exemplo, essa da Nanoblock foi a que eu comprei. Da Oceantech, o modelo, né? Nanoblock. Ela tem 10 por 10 por 2,5. E aí vocês percebem que eu consigo fazer é, elas ficarem em um espaço bem compacto, né? e ter um vão ao redor delas por onde a água possa circular elas ficaram bem afastadinhas né aqui nessa foto também é possível ver ó. e também assim é, esse formato assim arredondado dentro do aquário ele ia funcionar como um filtro físico entende é, tem mais facilidade da sujeira ficar presa aqui se você teve plantas algum tipo de enfeite você vai saber o que eu tô falando já numa pedra numa coisa quadrada lisa e reta é muito mais difícil a gente ter esse acúmulo de sujeira né e então a gente já resolveu um problema né e foi bem fácil colocar elas de uma maneira aí ó que é, houvesse um fluxo de água ao redor da mídia inteira né Existe um suportezinho de acrílico para colocar essas mídias aqui encaixadinhas dentro tipo uma gavetinha que fica mais bonitinho e também não vai fazer, não vai deixar né, que nenhum peixe derrube elas, né? É, tá, qual seria um outro problema, né? Dentro de um aquário assim, as mídias elas estariam sujeitas a ter mais contato com a sujeira, né? Lá no filtro, a gente coloca as mídias, no filtro clássico, né, um sump, um canister, etc e tal depois da filtragem física então aquela sujeira física já não chega lá a gente vai ter só aquela criação daquele limo marrom aquele brio floco né que dá em todos os filtros que também requer uma manutenção etc e tal e isso talvez no aquário ali dentro seria um empecilho talvez ali ia ficar um pouquinho mais suja né e um terceiro probleminha é que vai pegar luz nessa cerâmica né futuramente eu vou estar tá mexendo nisso aí Nessa organização aí para evitar que pegue luz, vou tentar posicionar essa cerâmica num lugar mais sombreado, né? Lembrando que eu, por, por exemplo, pretendo botar plantas flutuantes, né? Então, pode ser que nos próximos vídeos a configuração do aquário esteja um pouco diferente, mas com todas as coisas aí dentro. Eu já vou mostrar alguns outros equipamentos que eu tenho ali que estão ali dentro e vão ser usados, né? E assim, pegando luz, a gente vai. Ter algas, né? E essas algas Vão competir por espaço né? Colonização Na parte externa Desse bloco de cerâmica né? É... Vai... Ele está ciclando Eu coloquei ele para ciclar ontem é... Tem nele um termostato Aqui da Ruxin, de 50 watts é... Já está instalado, como vocês podem ver Nas fotos a luminária, eu peguei uma dessas de escritório bem simples, eu acho que a gente chama isso aqui de modelo Viking. E uma lâmpada de 6 watts. A bomba é uma Sarlobeder 180 litros, hora, tá no máximo e apontada para cima, pretendo manter essa configuração. E o filtro físico é um caseiro feito com bloco de espuma e o caninho do, FBS, do FBF ali por dentro furado. Funciona muito bem, isso aí já usei para várias coisas. É... Então. Eu acho que eu não tenho mais muita coisa para falar, né? É, eu preferi deixar o aquário sem substrato, por enquanto. É, também seria mais um pequeno teste, né? O fato de eu ter utilizado uma mídia de um formato um pouco diferenciado, do que a gente tá é acostumado, também é um teste, de certa forma, né? E vai ser um aquário sem cascalho, como eu falei já. barry bottom, o pessoal gosta de usar esse termo. É um aquário bem simples, vou botar um fundinho preto ali. E é isso, pessoal. Vamos aguardar aí agora o aquário ciclar e ter a, o primeiro habitante, né? E aí a gente vai fazendo assim, dando uns, uns pareceres, uns feedbacks, filmando próximos vídeos. Mostrar como é que tá indo o negócio, se é que vai funcionar, né? Lembrando, é um teste, né? Eu não tô querendo fazer propaganda de nenhuma marca, não tô reclamando de nenhuma marca, não tô dizendo que é assim que tem que ser montado. É um teste mesmo, teste mesmo. Beleza, então vamos ver quando é que vai sair o próximo vídeo aí. Nas próximas uma, duas semanas vai dever estar sa saindo um próximo vídeo.